Gente, aqui eu tô com a massa na cor pele, com 16 gramas, e a bola de isopor de 25 milímetros. Esse é o rostinho estilo fofinho e agora é só alisar bem pra ficar assim. Olha, gente, eu vou colocar as orelhas, são apenas duas bolinhas na cor pele, do mesmo tamanho, não há necessidade de pesar. E aí você vai medindo aí o tamanho que você quer colocar as orelhinhas. Eu centralizo assim, ó, dessa forma, olho atrás, olho na frente e agora é só marcar com o pincel modelador. E marco a boquinha com o marcador de boca. Para a calça, eu estou usando a massa rosa de 15 gramas. Passo um rolinho e vou medindo aqui, ó. De acordo com o tamanho que é o cavalinho, né? Eu vou fazendo a medida. Aí depois é só marcar com o pincel modelador, assim, ó. Aqui, gente, eu tô fazendo a cavidade para eu colocar o tronco, tá? Isso é opcional, tá? Se você faz, se quiser. Se não, dá certo também sem essa cavidade. Aqui, e agora eu tô com a massa, essa massa não é branca, ela é uma marquim. Eu tô fazendo o tronco, eu não pesei, mas você pode se basear com o tamanho da sua boneca, tá? Aqui eu tenho 10 gramas de massa para cada bracinho, é só fazer um rolinho, assim, e marcar no meio, onde vai ser a dobra. E é só colar. Para as mãos também não há necessidade de pesar, ok? É só fazer uma coxinha pequena, vai medindo e cola. Pronto, agora eu colei aqui as mãozinhas, né, mas o bracinho não tinha colado, vou passar uma colinha também, ó. A colinha que eu uso é da Tech Bond, que é a extra forte, cola branca. E aí, gente, agora eu vou passar para o pescocinho, só uma bolinha de massa e também
passa uma colinha, né? Coloca ali, ó. Faz, eu fiz aqui a cavidade, passei uma colinha, põe aí, pronto, deixa secar. Com 2,5 gramas de massa eu fiz os sapatinhos e agora é só usar a cola branca e colar aqui no pé. Simples, né, gente? Para os olhinhos eu vou usar aqui a pérola grafite, passei uma colinha e aí é só empurrar para dentro assim. Para ficar mais bonitinho eu marquei aqui o cantinho da boca, isso aí é gosto, tá? Para fazer o cabelinho estou usando a massa marrom e eu tô fazendo aqui, fiz uma bolinha e uma conchinha, né? E vou colocar na cabecinha. Gente, olha, é importante deixar secar a cabeça, né? Pra não deformar o rostinho, né? Enquanto a gente estiver modelando o cabelo. E aí, pessoal, eu não esperei, porque eu tinha que fazer logo esse vídeo. E o ideal é esperar secar de um dia para o outro, quando a cabeça estiver bem sequinha, tá? E agora eu tô modelando aqui, ó, o cabelo usando uma esteca, marcando fazendo as linhas do cabelo. Essa aqui é a franja e eu não tô usando cola porque tá bem úmida a minha massa, tá? Pessoal, eu queria pedir que vocês me perdoassem aí, porque eu tô toda hora saindo foco aqui da câmera. Olha só, minha mão tá saindo. É porque eu não tô acostumada ainda com essa câmera aqui em cima, né? Isso tá acontecendo de vez em quando. Quando eu vejo, gente, eu já modelei, trazendo aqui, vai mais próximo de mim. Eu acho que meu óculos não tá muito bom não, viu? Quero mandar um beijo pra todos vocês aí. Paciência, né, que vocês têm comigo. Obrigada, gente. Para fazer o xadrez da blusa, eu estou usando a tinta fosca PVA da Acrylex, tinta vermelha. Eu cortei 2 quadradinhos rosa e tô colocando um na frente e outro atrás, tá? O da frente é maiorzinho e o de trás é um pouquinho menor. Aí você pode usar e medindo de acordo com o tamanho do tronco lá da sua bonequinha, tá? Com a tirinha de massa rosa eu fiz também o cinto.
Pronto, a bonequinha já está quase finalizada. Depois eu colo. Para fazer o chapeuzinho, eu fiz esse círculo usando o cortador redondo número 5. E aí eu alisei, gente, tirei as bordas e dos lados aqui, ó, da aba do chapéu, eu faço essa, eu viro pra cima, né? Dessa forma aqui, ó. Agora eu vou fazer o cone, usando a mesma massa na cor rosa. Eu faço um cone, né, assim, faz a primeira bolinha, faz o círculo, aí forma esse cone aqui, abrindo mais para baixo, vai alisando, e eu fiz uma cavidade embaixo. Muito simples, né, gente, fazer o chapeuzinho de cowboy dessa forma, é bem simples mesmo. E agora eu vou fazer o acabamento do chapeuzinho. Vou fazer o laço que fica em volta do cone. Eu vou usar a massa rosa, mas se você quiser, você fazer um chapéuzinho rosa, pode usar a massa branca ou mesmo rosa escuro, ou até mesmo vermelho, fica lindo. Eu tô me referindo a essa tirinha de massa rosa que eu tô fazendo aqui, tá? É só passar uma colinha no chapéu e colocar na cabecinha da boneca. E para colar a bonequinha no cavalo, gente, eu vou usar aqui a cola instantânea número 2 da Tech Bond. Com a tirinha de massa preta, vou fazer as rédeas, colocar no freio, né, na parte da correia, sei lá, acho que é mais ou menos o nome aí que dá. E passa uma colinha e vai finalizando aí a peça, gente, olha que simples. Para fazer as sobrancelhas, eu vou usar a caneta marrom, mas você também, se preferir, pode usar a caneta preta, tá, gente? Quero mandar um beijo para todos vocês e até a próxima. Quero pedir também para se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, tá? Tchau, beijão!